Muito obrigado, boa noite a todos. Obrigado pela presença. Antes de mais nada, Gustavo, você pode baixar um pouquinho meu retorno aqui, por favor? Isso que eu toquei é o prelúdio número 4 para violão solo de Heitor Villa-Lobos. Ao longo desse encontro, nós vamos ouvir os 5 prelúdios que ele escreveu para violão solo, todos compostos entre agosto e setembro de 1940. Eu escolhi começar com essa peça porque tem tantos assuntos associados a ela, daria para fazer uma aula inteira só sobre esse prelúdio número 4. Villa-Lobos, acho que estamos todos de acordo aqui, é um consenso crítico, Villa-Lobos é o maior compositor da música de concerto brasileira. Para além disso, também não é exagero dizer que Villa-Lobos não só é o maior compositor da música brasileira, mas é virtualmente o inventor de uma música brasileira na tradição clássica. Já existiam compositores brasileiros antes dele, claro, mas ninguém como ele tinha produzido em forma musical algo que todos nós identificamos imediatamente como uma potência da cultura brasileira. Parece que vem do céu, do mar, do ar, de todas as partes, encontra concretude musical na obra de Villa-Lobos. Isso é conhecido. O que é menos conhecido, exceto dos violonistas, é que Villa-Lobos, e aí, sem nenhum favor e nenhuma dúvida, é certamente o maior compositor brasileiro para violão, e ele inventa o violão como instrumento de concerto no Brasil. Aliás, ele é um dos maiores compositores de renome do século XX inteiro a escrever para o instrumento. O mínimo que se pode dizer, para vocês terem ideia, não estou exagerando na dimensão que tem Villa-Lobos para os violonistas, não existe um aluno de violão e não existe um violonista profissional ao redor do mundo que não estude e não toque os prelúdios, os estudos, a suíte popular brasileira, o concerto. É o único compositor brasileiro que tem nesses prelúdios, por exemplo, uma peça obrigatória no estudo de todos os alunos do instrumento ao redor do planeta. Não é pouca coisa. Eles foram compostos em 1940, num contexto muito particular, porque nesse momento André Segovia, que foi o maior violonista de meados do século XX, foi quem botou o violão no mapa das salas de concerto clássico. Ele era espanhol. Durante a Guerra Civil Espanhola, ele se mudou para o Uruguai. Em 1936. E ele ficou uma década em Montevidéu, mas veio ao Brasil várias vezes e nessas visitas, em algumas ocasiões, se encontrou com Villa-Lobos. E foi por inspiração direta desses encontros que Villa-Lobos compôs estes prelúdios. Supostamente 6, um estaria perdido, mas Villa-Lobos gostava muito de inventar essas histórias. A Sinfonia número 5 também não existe. São 12 sinfonias, mas só tem 11. Ele disse que perdeu num táxi. Enfim, ele gostava de fazer esses mitos, né, dele mesmo. Mas existem 5, foram compostos para Segovia, mas inexplicavelmente o próprio Segovia não ficou muito impressionado com eles. E quem fez a estreia, só 2 anos depois, foi um violonista uruguaio chamado Abel Carlevaro. E Abel Carlevaro não foi um grande solista como Segovia, mas foi um dos maiores, talvez o maior, criador de uma técnica moderna do violão. Um dos alunos dele, Nestor Alves, que foi o meu professor de violão quando eu era adolescente em Porto Alegre. Então vejam vocês, eu sou, por assim dizer, neto musical do violonista que fez a estreia deste prelúdio que eu acabei de tocar para vocês e dos outros 4 que nós vamos ouvir. Bom, esses prelúdios, eles são publicados simplesmente como prelúdios números 1, 2, 3, 4, 5. Mas, segundo Turíbio Santos, grande violonista brasileiro, muito ligado a Villa-Lobos, foi diretor do museu Villa-Lobos. E Turíbio conta que em 1958, ele era bem jovem, ele viu uma palestra de Villa-Lobos, onde Villa-Lobos comentou esses prelúdios e ele teria dado títulos, subtítulos para cada um deles. Então, este prelúdio 4 seria, cada um é uma homenagem, e o número 4 é a homenagem ao índio brasileiro. Eu sei que a gente não usaria a palavra índio hoje por
tudo que carrega de complicado, né? É um termo muito marcado hoje com bons motivos. Mas a gente entende do que ele estava falando, e Villa-Lobos foi um dos primeiros intelectuais e artistas brasileiros a pesquisar a cultura amazônica para utilizar na sua própria arte, né? Ele esteve no Amazonas mais de uma vez, empregou cantos indígenas, cantos guarani e outros, em várias composições, Choros 10, para dar o exemplo mais conhecido. Tinha uma paixão real pela floresta amazônica, é uma espécie de ecologista, a Vanda Leto. Então vejam vocês, uma peça dessas traz tanta coisa em si, né? A criação da música brasileira de concerto, a criação do violão brasileiro, a guerra civil na Espanha, as circunstâncias fora da música, mas que provocam mudanças de vida, que ocasionam, por exemplo, a criação de um prelúdio como esse, a Bel Carlevaro e a técnica moderna do violão, mas também a cultura indígena da Amazônia, a floresta amazônica e a defesa da cultura e do meio ambiente no Brasil, já na década de 40, por Heitor Villa-Lobos. Não é pouca coisa, e a gente vai, ao longo dessa noite, ouvir outros prelúdios, e eu vou comentando mais brevemente do que nessa abertura cada um deles. Bom, nós não falamos aqui de uma influência muito grande na obra de Villa-Lobos, como vocês sabem, Johann Sebastian Bach. Não foi à toa que Villa-Lobos depois compôs as Bachianas brasileiras. Então, já que nós vamos ouvir as várias homenagens que ele prestou nesses prelúdios, inclusive no prelúdio 3, a homenagem a Johann Sebastian Bach, vamos fazer agora mais ou menos às avessas uma homenagem a Villa-Lobos, como se fosse do próprio Johann Sebastian Bach. Então vou tocar para vocês uma transcrição que eu mesmo fiz da Sarabanda, da suíte número 6 para violoncelo solo, de Johann Sebastian Bach, composta 300 anos atrás, 1723. Thank you.
Quente aqui. Pessoal, Guto Ruoco, um Dom Quixote da música brasileira. Obrigado, Guto. Guto é o criador da Circus Produções, do selo Circus, enfim, eu e tantos outros músicos devemos tanto a esse cavalheiro, vocês não imaginam. Eu toquei para vocês... Primeiros Sons de Carrilhões, né? É um choro clássico de João Pernambuco, e depois o Prelúdio 3 de Villa-Lobos, né? Que é a homenagem a Johann Sebastian Bach. João Pernambuco é uma figura extraordinária. Sons de Carrilhões é muito conhecido dos violonistas. Ele compôs também, entre outras coisas, Luar do Sertão, com o Catulo da Paixão cearense. Agora, vejam vocês, ele era um homem, enfim, de praticamente sem nenhuma educação formal. Ele trabalhou quase a vida inteira como servente da prefeitura do Rio de Janeiro, mas evidentemente tinha habilidades musicais e logo se integrou ao grupo de Pixinguinha, fez parte dos Oito Batutas, aquela famosa viagem do grupo à França. Ele estava junto com Pixinguinha e Donga, né? Então tocava violão muito bem e compunha preciosidades como esse Sons de Carrilhões. Já que falamos de Pixinguinha, vamos de Pixinguinha. E a ideia de fazer um choro
entremeado com Villa-Lobos, é porque, claro, o Choro, assim como o Bach, foi uma influência muito importante na música de Villa-Lobos. E outra foram as valsas brasileiras, que eram um gênero prevalente no início do século. Então, vamos ouvir agora de Pixinguinha, Rosa, que é de 1937. Esse era o lado B do disco que tinha no lado A nada menos do que Carinhoso. As duas tinham sido compostas 20 anos antes, só ganharam letra 20 anos depois. Rosa era para ter sido gravada por Carlos Galhardo, ele não quis gravar porque teria que cantar Carinhoso também. E não gostou muito daquela música. Achou que não, aquele negócio não ia muito longe. Aí ofereceram para Francisco Alves. Rosa, ele gostou, mas Carinhoso não, achou que aquilo não ia dar muito certo, não gravou. Então, finalmente, foi Orlando Silva que gravou. E, claro, foram os dois maiores sucessos, provavelmente, da vida de Orlando Silva. Carinhoso é, provavelmente, a composição brasileira mais gravada de todos os tempos. E Rosa, vocês também, com certeza, conhecem. Então, Rosa e, na sequência, o prelúdio 5 de Villa-Lobos, que é a homenagem à vida social, às mocinhas cariocas, ele fala. Então, por isso também, a seu modo, uma valsa. Thank you.
Esse foi o Prelúdio 5, né? E agora, outro gênero que foi importante para Vila Lobos, que se desenvolveu muito nas primeiras décadas do século XX aqui no Brasil, especialmente nas grandes capitais, começando pelo Rio de Janeiro, foi a canção, né? E vindo das toadas e depois com o samba-canção. Então, vou tocar primeiro Guacira, de Raquel Tavares. Aliás, é importante dizer, eu falei aqui de Vila Lobos, mas claro que tinha todo um grupo de compositores naquela época que, como Vila Lobos, tinham interesse na música de concerto, mas na música popular, a música que estava sendo produzida como música popular urbana no Brasil naquelas primeiras décadas. Então, Raquel Tavares, que era alagoano, né, mas morava no Rio, Valdemar Henrique, no Pará, Marcelo Tupinambá, aqui em São Paulo, o Henrique Vogler, no Rio de Janeiro, todos, no caso de Raquel Tavares, tem várias composições sinfônicas, mas também canções de grande sucesso, como Sussuarana ou como Guacira. E também achei pertinente apresentar Guacira para vocês, à luz do lançamento do extraordinário disco de João Gilberto, Relicário, né, com a gravação ao vivo do show dele no Sesc Vila Mariana, uma versão muito diferente da que eu vou mostrar para vocês, mas serve aqui primeiro para falar do disco. Quem não ouviu ainda, já está nas plataformas, tal, é uma preciosidade. Mas segundo, porque serve também como... no espírito de João Gilberto, fica aqui a minha mensagem de agradecimento e de apoio ao SESC por tudo que fez e faz pela cultura do Brasil. Thank you.
no Rancho Fundo, né? Ari Barroso e Lamartine Babo. Essa música, na verdade, isso não é sabido, mas no Rancho Fundo, como a gente conhece, né? Bem para lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. Essa é uma segunda letra. A primeira letra era de um ano antes, no Rancho Fundo, de 1931. Em 1930, ela foi até gravada como Na Grota Funda. E quem fez a letra foi o J. Carlos, que na época era muito famoso como cartunista, como desenhista. Mas o fato é que isso foi cantado num musical e Lamartine Babo estava na plateia e achou a letra um desastre. E disse, não, isso não é possível. E foi falar com Ari Barroso e disse, eu vou fazer uma letra melhor que essa. E fez, né? E fez no Rancho Fundo e Ari Barroso teve que concordar com ele que a letra de No Rancho Fundo era muito melhor do que Na Grota Funda e trocou a letra e J. Carlos nunca mais falou com ele. Bom, deixa eu dar uma afinadinha aqui e aí vamos ouvir os prelúdios 1 e 2 de Villa-Lobos, um pouco na linha dessas toadas. O prelúdio 1 é homenagem ao sertanejo, é uma espécie de cantiga ou de toada nordestina, e o prelúdio número 2 é a homenagem ao malandro carioca. E na segunda parte, vocês vão ver uma parte central desse prelúdio 2, vocês vão ver nitidamente o birimbau. Thank you.
ouviram o berimbau ali, né? Tanta coisa vem daqui, Baden-Powell, Egberto Gismonti e tal. Bom, eu queria chamar ao palco agora uma querida amiga minha, amiga de todos nós e a pessoa que está associada a essa série Sesc Instrumental desde o nascedouro, uma das mais importantes e mais queridas jornalistas e curadoras da música popular brasileira, a nossa Patrícia Palumbo. Quase nem entrei no palco depois disso. Gente, muito obrigada pela presença. É um prazer receber vocês mais uma vez aqui no nosso Instrumental Sesc. Como o Arthur falou, eu estou aqui desde o começo. E para mim é uma honra e uma alegria te receber, querido, que me recebeu tantas vezes na sua sala São Paulo, né? E essa sala é um pouco minha também, então muito é um obrigado. Prazer imenso. Muito obrigado. Bom, eu venho aqui trazer os recados do pessoal que nos assiste pelo YouTube, todas as terças-feiras ao vivo. Vou começar com os recados, primeiro do pessoal do Compass Sesc, eles estão lá toda semana, estão aqui toda semana. A Elizabeth fala do encantamento que é te ouvir tocando esse violão. João Paulo diz que parece que são dois violões e não apenas um. Raí Ferraz diz que é um violão meio que canta. Aí, a isso, Wander Nogueira responde, esse prelúdio é comovente. E Raí Ferraz diz ainda, de deixar até o diabo comovido. Inês Korver, lá de Berlim, assistindo a gente, diz que você toca seu violão com precisão e carinho. Camilo Carrara, que é violonista, opa, ele também colega, nos assiste. Yeah. Grande Arthur, que beleza. Alfredo Maioca, muita categoria, inclusive palco e iluminação. Parabéns para a nossa equipe, isso, que está arrasando mesmo. Ao que eu acrescento o som do Gustavo. O som está arrasando 10. Demais, realmente. Mariana Meirelles Rocco manda muitos corações, eu acho que alguns são também para Guto, não é? Nosso Don Quixote. E agora perguntas da Gracinete. Quais os desafios, Arthur, para arranjar esse repertório para o violão? A pergunta é oportuna, porque eu acabei não contando para vocês de onde veio a ideia de fazer esse repertório. Na verdade, a maior parte do que a gente está tocando aqui está no disco Violão, Violão. É o terceiro de uma trilogia, eu gravei muitos anos atrás o Jobim Violão, depois Chico Violão e agora, durante a pandemia, o Violão Violão. Não é só um autor, mas né, muitos autores. Foi fruto das circunstâncias, né? Eu estava, como tantos outros artistas, eu estava gravando semanalmente vídeos musicais, né, fazendo arranjos e postando nas redes sociais, como uma forma de me manter ativo e também de oferecer companhia e consolo para todo mundo que estava em casa. Isso no primeiro semestre de 2020, né, no começo da pandemia. Parece que faz tanto tempo, né? Foi anteontem. A uma certa altura, eu já tinha feito um bom número desses arranjos e foi ideia do Guto, então, fazer um disco que reúne vários deles, mas eu acabei fazendo vários outros. Inclusive, por exemplo, o Rancho Fundo, isso não está no disco, mas eu quis trazer para esse espetáculo, que agora tem também não só um prelúdio, que era o número 3, está no disco, mas os 5 prelúdios de Villa-Lobos, que são uma espécie de espinha dorsal do violão brasileiro, né? Então, nós estamos ouvindo as outras composições todas entretramadas com a medula violonística do Brasil, que são os prelúdios de Villa-Lobos. Agora, tem um detalhe também que é importante, porque isso não foi planejado. O desafio, para responder à pergunta dela, o desafio que eu tinha me colocado lá atrás, na pandemia, era que cada vídeo desses fosse uma composição de um autor diferente. Cada semana fosse um autor diferente. Eu fui fazendo isso livremente, eram composições, algumas eu já tocava, outras não, fui criando os arranjos, pela memória afetiva e pela variedade. Quando a gente foi fazer o disco e foi preparar o encarte, e eu fui recolher as datas de composição de cada uma, que nós nos demos conta de que tinha ali exatamente um arco de 100 anos de violão brasileiro. Tinha uma composição de cada década, de 1910 até 2020. Então, acabou sendo, claro, não é uma enciclopédia, mas é uma coletânea muito sucinta, mas representativa de 100 anos de violão brasileiro.
E hoje à tarde eu disse ao Arthur que essas coisas não acontecem assim tão sem querer e tão por acaso, né? Porque são os seus anos todos de estudo de violão e seu repertório que acabou vindo naturalmente, afetivamente, para vocês depois formalizarem isso, né, dentro de um trabalho. Muito bom. Foi isso. E a Gracineste também pergunta, para você, qual a diferença entre música de concerto e música popular? Olha, vou responder como dizia Tom Jobim. O Tom Jobim dizia o seguinte, diferença entre música clássica e música popular. Para mim, não tem, mas que existe, existe. É, isso é certamente o caso comigo. Quer dizer, eu tenho apreço pelos dois repertórios, como você sabe, eu toco música popular, eu toco música clássica, enfim, OSESP, etc. Tem uma ligação de vida com as duas áreas. Agora, existem diferenças? Claro que existem diferenças. Não é uma questão de qualidade, é uma diferença das circunstâncias, né? Em que elas são compostas, em que elas são apresentadas. Por exemplo, isso aqui é um show, não um concerto. Não é o repertório em si, mas é a circunstância, o lugar onde ela é apresentada, a forma como é apresentada. Também o uso ou não de partitura para compor, não para registrar o que foi composto, mas como instrumento de composição. É impossível escrever uma sinfonia de 50 minutos sem o uso da partitura. E para uma orquestra sinfônica com 96 músicos. Então, é uma forma de conceber a música que depende do meio escrito. Isso é diferente, em tantos casos, da produção da música popular. Um compositor como Tom Jobim é tão ou mais sofisticado do que qualquer dos maiores compositores de canção ou de música instrumental da história da música clássica. Não existe diferença de artesanato entre Schubert ou Tom Jobim. Uhum. É o mesmo grau de refinamento, de invenção, de originalidade e de domínio dos instrumentos da composição. Agora, os propósitos e os modos como essas coisas são apresentadas são diferentes. Essa é a diferença que existe. Agora, para a memória da gente, as duas vivem juntas. Maravilhoso, um grande professor, né? Eu aprendi com o Arthur. Muito bom. Aprendi com o Arthur isso das canções de Schubert, né? Eu nunca pensei que Schubert estava fazendo canções. E uma outra coisa é o comportamento na sala de concerto. Quando a gente ia junto na Sala São Paulo, há muito tempo atrás, Arthur era crítico de música da Folha. Cada vez que um solista arrasava, eu queria gritar e bater palmas, e o Arthur me segurava. Não é uma sala de jazz. Agora aqui a gente pode. Muito obrigada, continuem com o show. Até a próxima semana. Obrigado, Patrícia. Indo adiante, agora a gente vai chegando mais perto do nosso momento. Existe um outro repertório que foi muito importante para a música brasileira, para Villa-Lobos também, mas isso aqui não é só sobre Villa-Lobos, que é o repertório da canção americana, do jazz e da canção americana. A música brasileira bebeu em muitas fontes, né? Bebeu em muita coisa da música clássica do século XIX. Não haveria Ernesto Nazaré sem Chopin, para dar um exemplo óbvio. Mas o repertório das canções norte-americanas, dos musicais, que era tão importante nas décadas de 20, 30, 40, claro que teve influência aqui. E uma influência duradoura. Então, eu vou tocar para vocês uma composição que chama-se Don't Ever Leave Me, é de um musical de 1929 de Jerome Kern e Oscar Hammerstein, e na sequência, engatada com ela, uma canção bem mais recente, 60 anos depois, 1987, de Cristóvão Bastos, e não poderíamos deixar de fora Chico Buarque. Thank you.
falamos de Tom Jobim, então vamos a Tom Jobim e, na sequência, Paulo Jobim, Duas Valsas. Thank you.
Nós começamos com Bach, né? Barroco. E agora vamos já nos encaminhando para o final. Vamos voltar ao barroco, mas junto com o momento contemporâneo. Então, uma composição de José Miguel Wisnik, querido compositor e amigo aqui na cidade de São Paulo, mas uma composição, normalmente ela é cantada, sobre versos do poeta barroco baiano Gregório de Matos. A composição ficou conhecida como Mortal Loucura. E acho importante ler, neste momento, já quase encerrando esse nosso encontro, ler este soneto de Gregório de Matos, para que vocês fiquem com ele na cabeça enquanto escutam a música tocada de forma instrumental. É um soneto muito particular. Ele é um soneto com a estrutura clássica do soneto, e são pentâmeros e iâmbicos, é um metro clássico também, é um metro dos sonetos de Shakespeare, por exemplo. Mas ele tem uma característica muito particular, porque cada verso termina com um eco da palavra anterior. Vocês vão ver, eu vou ler para vocês o soneto, e vocês vão ver que cada linha é assim. Na oração que diz a terra, quer Deus que a quem está o cuidado dado, pregue que a vida é emprestado estado. Mistérios mil que diz em terra, em terra. Quem não cuida de si que é terra, erra. Que o alto rei, por afamado, amado, é quem lhe assiste ao desvelado lado. Da morte ao ar não desaferra, aferra. Quem do mundo a mortal loucura cura, a vontade de Deus sagrada agrada firmar-lhe a vida em atadura dura. Ó voz zelosa que dobrada brada, já sei que a flor da formosura, usura, será no fim desta jornada nada.